Olá, primeiro ano! Tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos a mais uma aula na TV Educa Ipojuca. Eu sou a professora Marcela Cunha e a nossa aula de hoje é de matemática. Iremos fazer leitura de gráficos. Observe bem aqui este gráfico que foi feito através de uma pesquisa, uma turminha do primeiro ano, onde as pessoas queriam saber qual era a guloseima que essa turminha mais gostava. Preste atenção aqui. E para isso, temos para descobrir a guloseima que essa turminha mais gosta, temos que preencher a tabela. Observe aqui, crianças. A turminha escolheu cachorro quente, chocolate, hambúrguer e pirulito. Observe aqui, ó, como é que se lê um gráfico. Aqui temos o cachorro quente, ó. Então, quatro crianças gostam de cachorro quente. E aqui também tem o chocolate. Vamos descobrir quantas crianças escolheram chocolate. Você vai assim, ó, no gráfico, vai subindo. Chegou do número, você vai descobrir qual é o número. Número 5. Então, 5 crianças gostam de comer chocolates. Temos aqui também o hambúrguer. Vamos descobrir quantas crianças escolheram hambúrguer. E ó, preste atenção aqui no gráfico. E vem assim, ó. Descobriu que é o número 6. Então, 6 crianças gostam de comer hambúrguer e pirulito. Vamos lá, crianças. Quantas crianças gostam de pirulito? Aqui, ó, 5 pessoas gostam de pirulitos. Acabamos de fazer a leitura de um gráfico. E agora, preste bastante atenção aqui, qual é a fruta preferida da turminha do primeiro ano? Fizeram pesquisa e descobriram que eles gostam de comer banana, maçã, morango, pera. E então aqui no gráfico, vamos descobrir quantas crianças escolheram banana. Esse aqui tá bem fácil, crianças. Vamos lá. E ó, aqui é o gráfico da banana. Está indicando que 5 crianças gostam de comer bananas. Aqui o número 5, ó. Temos aqui também a maçã. Vamos descobrir a maçã. Aqui, ó. 3 crianças gostam de comer maçã. E quantas crianças gostam de comer morangos? Vamos lá. Que número é esse, crianças? É o número 9. 9 crianças gostam de comer morangos. Agora vamos ver quantas crianças gostam de comer peras. Vamos lá aqui no gráfico. Opa, aqui não tem nenhum número. Mas é muito fácil vocês descobrirem. Depois do número 5 é o número... Como? Isso mesmo, é o número 6. Então, 6 crianças gostam de comer peras. Tá vendo, crianças? Então, através da pesquisa, foi descoberto que a maioria da turminha do primeiro ano gostam de comer morangos. Porque 9 crianças gostam de comer morango. É o número maior de crianças que foram entrevistadas, né? Que gostam de comer morangos. Agora vamos prestar atenção nesse gráfico de brinquedos. Foi uma pesquisa realizada em uma escola. E essa pesquisa só foi realizada para os meninos. Para saber qual é o brinquedo que esses meninos mais gostam de brincar. Então eles escolheram barco, carro, peão e moto. E agora vamos aqui no gráfico
para saber qual foi o brinquedo que ganhou. Para isso, temos que preencher esta tabelinha aqui, ó. Vamos ver aqui o barco. Vamos ver quantas crianças gostam de brincar de barco. Está indicando aqui, você sabe que número é esse, crianças? 2 e 5. 2 e 5 é 25. 25 crianças gostam de brincar de barco. E carro? Vamos lá. 15 crianças gostam de brincar de carro. Olha aqui o número 15. 1 e 5 é 15. Vamos ver aqui o gráfico do peão. Olha o peão. Você sabe que número é esse? 4 e 5? 4 e 5 é 45. Então, 45 meninos gostam de brincar de peão. Temos aqui também a moto. Vamos descobrir quantos meninos escolheram moto? 30 meninos escolheram moto. Tá vendo, crianças? E qual foi o brinquedo preferido daquela escola, hein? Qual foi o brinquedo preferido? Vocês podem observar aqui no gráfico. O maior é o brinquedo preferido, que é o peão. Ó. O peão passou o carro, passou o barco, a moto, ó, e chegou em 45. 45 é o número maior. Então, o brinquedo preferido da turminha da escola é o peão. Agora, vamos ao gráfico de brincadeiras. Vamos ver qual é a brincadeira preferida das crianças. Então, elas escolheram a amarelinha, escolheu pipa e pula corda. Vamos descobrir quantas crianças escolheram a amarelinha. Vamos lá. Presta atenção aqui no gráfico. Opa, aqui não tem nenhum número. Como eu já falei, que é fácil vocês acharem um número. Porque depois do número 2, é o número 3. Então, 3 crianças gostam de brincar de amarelinha. Agora vamos ver a pipa. Vamos descobrir quantas crianças gostam de brincar de pipa. Olha aqui no gráfico. 4 crianças gostam de brincar de pipa. Agora, preste atenção aqui nessa leitura de gráfico. Pula corda. Vamos descobrir quantas crianças gostam de pular corda. Vamos lá. 2 crianças gostam de pular corda. E agora, para a gente saber quantas pessoas foram entrevistadas para essa pesquisa, hein? É só fazer a continha de adição, de juntar. Preste atenção. Aqui foram 2 pessoas que gostam de pular corda. Ó. 1, 2. Aqui foram 4 pessoas. Observem. 1, 2, 3, 4. E aqui foram 3 crianças. Vamos lá. 1, 2, 3. Para eu saber quantas crianças foram entrevistadas para essa pesquisa, temos que juntar e contar. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, 9 crianças participaram dessa pesquisa. E agora chegou o nosso desafio. Preste bastante atenção. A professora do segundo ano B fez uma pesquisa para saber qual o lanche preferido da turma. Veja o gráfico. Neste gráfico tem pizza, que está pintado de azul, cachorro quente, que é de vermelho,
pastel, que está pintado de amarelo, e hambúrguer, que está pintado de verde. Observem bastante. E depois, vocês irão preencher a tabela com a quantidade de crianças que escolheram cada lanche. Vocês irão observar qual foi o número de crianças que escolheram cada lanche e irá escrever na tabela ao lado de cada lanche. A nossa aula chegou ao final. Espero que vocês tenham gostado da leitura do gráfico. Tchau, tchau, crianças! Até a próxima aula, se Deus quiser!